Papai e mamãe, hoje eu não vou ao parquinho. Guarde meu dinheirinho de toda minha diversão. Eu estou estudando, mas quando entrar de férias, vou comprar nossas passagens. Quero que vocês me levem para conhecer o sertão. Meu coleguinha já foi, ele me disse que lá é muito legal. Disse que lá existe carros de bois e que o ar é mais puro e natural. Disse que lá o verde é muito mais bonito e no infinito a gente vê. Banhar.